Olá para você que acompanha o canal do Esporte por Esporte aqui nesse YouTube Shorts, também em outras plataformas, para poder saber das novidades do Peixe nesse canal. Novidade essa que já tem nome e sobrenome, né? Dodô Pires, o jogador foi anunciado hoje, né? Dia 10 de julho, nessa segunda-feira, pós vitória contra o Goiás 4-3 no último domingo, pela 14ª rodada do Brasileirão. Dodô, que assinou um vínculo com o Peixe até 2025, um jogador de 31 anos que fez apenas uma partida nesse Campeonato Brasileiro com o Atlético Mineiro, apenas 15 jogos na temporada, somando Libertadores, Brasileirão, Copa do Brasil e Campeonato Mineiro. Então, o lateral esquerdo chega, né, passou pelo Santos em 2018, por outros clubes do futebol brasileiro e pelo futebol italiano, com o Sampdoria, Internazionale e Roma. Então, está de volta ao Santos Futebol Clube, ele que foi muito importante naquela campanha de 2018, comandado pelo técnico Cuca, e Jair Ventura anteriormente, que terminou na décima colocação, e agora chega, volta, retorna ao Peixe mais uma vez. Dodô é o lateral esquerdo anunciado pelo Santos Futebol Clube.